Festas e Eventos TV, um oferecimento de Progesso, Rua Presidente Delfim Moreira 496, fone 3361-7368. O CREA reuniu seus associados para uma noite em grande estilo que você começa a ver agora. O Dia do Engenheiro e do Arquiteto foi comemorado no IOTED, onde o CREA, Conselho Regional de Engenharia, Arquitetura e Agronomia, reuniu os profissionais para comemorar as vitórias de 2010. 2010 foi um ano maravilhoso para a engenharia, para a arquitetura, para a engenharia agronômica, para os técnicos, tecnólogos, geógrafos, geólogos e meteorologistas. Todas as nossas profissões fazem parte do sistema Confea CREAS, foram prestigiadas. Um momento muito bom, nós temos uma expectativa de 20 a 30 anos de crescimento nesse país e nós, da tecnologia, somos responsáveis para que aconteça esse crescimento de uma forma cada vez mais orientada, sustentável, respeitando o meio ambiente. Então foi um ano muito bom, um ano profícuo. A ocasião reuniu também diversos profissionais do interior, onde o CREA MS tem feito um importante trabalho. Nós queremos estar bastante integrado com todo o interior. Nós recebemos muitas demandas, muitas palestras, muitos cursos. E à medida que a gente criar essa estrutura e ter o apoio lá naquela cidade, nós com certeza vamos atingir todos aqueles profissionais que estão tão longe da gente, né? Enquanto os profissionais usam todo o conhecimento para executar seus serviços, o CREA supervisiona para estabelecer a segurança da sociedade e tem levado para o interior do estado esse suporte. Nós inauguramos em Aquidauana a primeira inspetoria acessível, um projeto acessível para que as pessoas possam ir e vir, todas as pessoas com cadeira de roda, a mãe com carrinho de bebê, gestante, idoso, obeso. Quer dizer, então toda essa gama de pessoas, profissionais, a sociedade, todo mundo participando e tendo o direito de ir e vir, que é lei, é obrigação, e o CREA tem trabalhado muito forte nesse quesito de acessibilidade e mobilidade urbana. Completando idade nova, o CREA festeja presenteando seus profissionais. O CREA Mato Grosso completa 31 anos, uma inspetoria em Chapadão do Sul, onde estaremos lançando a pedra fundamental. Você vê que nós estamos trabalhando dessa forma, em parceria. Prefeitura doando o terreno, profissionais doando os projetos, profissionais da região, do município, e nós executando, bancando com recurso próprio de nós, engenheiros, arquitetos e agrônomos. Representando a agronomia, o CREA MS elegeu em novembro o conselheiro federal, que vai representar o estado no CONFEA. Há uma importância muito grande de representar todos os profissionais. Então, não há, o Conselho Federal são apenas 21 conselheiros, ele é muito pequeno, no tamanho dos profissionais do sistema, quase 1 milhão de profissionais, para você se preocupar com uma ou outra categoria, uma ou outra profissão. É importante ter a visão ampla de que a todas as profissões do sistema são importantes. As entidades de classe têm tido importante apoio do Conselho para promover a valorização dos profissionais. A gente está fazendo um trabalho muito gratificante junto ao IAB, com a parceria do CREA, com o apoio que o presidente Jari sempre tem dado às entidades, participando de eventos, cursos, seminários e todas as iniciativas que as entidades têm feito, né? E através do Colégio de Entidades, que são todas as entidades reunidas, a gente tem tido um avanço muito grande pela valorização profissional. Com a criação do CREA Júnior, o CREA MS tem chegado ainda mais perto dos estudantes e das instituições de ensino.
Nós visitamos praticamente de nível superior todas as instituições, algumas de nível técnico. Nós visitamos a Uniderp, a Anhanguera, a UCDB, a UFGD, a Universidade Federal de Aquidauana. Praticamente quase todas as instituições esse ano foram visitadas pelo grupo de trabalho. Engenharia, arquitetura e agronomia são fundamentais para o avanço de Mato Grosso do Sul. É o conselho que regulamenta a atividade dos engenheiros, arquitetos, agrônomos. E a engenharia, arquitetura, agronomia são fundamentais no processo do desenvolvimento. São os engenheiros que constroem as grandes obras, os arquitetos que conseguem conciliar a beleza, a leveza e a praticidade das obras. Os convidados se envolveram com a mistura do DJ Diogo Bach e a percussão de Sandro Moreno. Se você quiser rever essa matéria ou outras matérias do nosso programa, é só acessar o nosso site www.eventostv.net. Desde já, agradeço a sua visita. Festas e Eventos TV. Você e todo mundo vê.